novo item grátis no jogo Hub World. Vamos estar entrando nesse mapa bem aqui. O mapa aqui é da Google, pessoal. Assim que você entra dentro do mapa, a primeira coisa que você vai ter que fazer é vir falar com esse bonequinho bem aqui. Fale com esse boneco azul. Pare de gastar seu dinheiro comprando Robux no Roblox. Eu te apresento o Coach, a melhor loja de Robux barata do Discord. Link no primeiro comentário fixado. Veja o passo a passo para ganhar Robux no meu perfil. Vamos clicar aqui. Ele vai começar a explicar algumas coisas sobre o game. Mas podem ficar tranquilos que eu vou explicar para vocês como funciona. Depois que você falar com esse bonequinho, pessoal, você já vai estar concluindo ali o tutorial. Beleza, pessoal? Já finalizei aqui o tutorial. E agora a gente vai ter que seguir a setinha. Pois para a gente conseguir o item, a gente precisa estar fazendo aqui o minigame. No caso, a gente vai estar fazendo deste castelo bem aqui. O que a gente precisa fazer é conseguir 3 estrelas. Então vamos vir aqui falar com esse bonequinho pra gente estar jogando. Depois disso, a gente coloca aqui no Next. E aqui, pessoal, ele vai explicar como funciona o minigame. Mas você pode estar escolhendo ali se você quer jogar sozinho ou com um amigo. Eu vou colocar sozinho, pois eu não consegui ainda chamar nenhum amigo pra brincar comigo. Então, pessoal, assim que você entra dentro do mapa, você vai ver que tem vários desses bonequinhos. E aí, tudo que você precisa fazer é meio que clicar aqui e colocar palavrinhas bonitinhas pra você deixar ele feliz. O meu tá tudo em inglês, mas aí, ó, se eu coloco algo legal, ele fica felizinho. E aí, você consegue tá passando pro próxima etapa. É literalmente isso, a gente tem que continuar subindo. E aí, quanto mais pontos a gente consegue ficar melhor e mais feliz. Olhem só, já consegui aqui um balão. E aí a gente vai fazendo isso e chegando até o final. E agora eu vim parar para outra parte do mapa, pessoal. E vocês podem ver que tem ali, olha, um timerzinho contando. Então a gente vai vir aqui e vai começar a fazer, olha, faça comentários ali que sejam ali carinhosos. Então a gente pode dar um upgrade. E se eu colocar really strange, no caso eu vou colocar cool. Porque é algo que é bom. E aí, olha só, ele fica feliz. E aí, toda vez que ele fica feliz, a gente consegue mais um ponto. E aí, vai aumentando o nosso score. Quanto maior o score que a gente tiver for, melhor é. Olhem só, mais um ficou feliz. Se aparece essa carinha, significa que ele tá feliz. Se não aparecer essa carinha, significa que você não ganhou pontos. E eles vão começar a te seguir. E esse daqui, pessoal, aparece uma frase aqui. Geralmente uma frase ruim, falando que o desenho tá muito feio. Então a gente vai ter que esperar pra fazer o upgrade, pra falar que o desenho dele, na verdade, tá bonito. Então eu vou estar colocando, está muito legal. E vou fazer o upgrade para que ele fique feliz novamente. E agora a gente pode subir de novo. Então, pessoal, no caso, eu só consegui 1 estrela. Se a gente colocar agora em Next, a gente vai voltar ali para a parte do lobby inicial. E olhem só, se você clicar aqui no Free GC, você precisa ver, olha, que você precisa estar coletando ali o total de 3 estrelas. Você conseguindo as 3 estrelas, você consegue desbloquear este item grátis. E outra coisa, pessoal, é que além desse mapa, tem outros mapas. Tem esse daqui e esse outro que é o de gelo. Só que, pessoal, não recomendo que você faça nenhum desses. Eu recomendo que você faça o primeiro castelo, que é aquele ali. Porque ele é o mais fácil. Ele não é tão tranquilo de fazer. Mas depois você consegue conseguir muito mais rápido. E olhem só, pessoal, esse daqui é o item grátis. Olhem como ele fica super legal. Pra esse tipo de corpinho não fica tão bom, né? Mas nos quadrados deve ficar bem mais legal. Vamos para agora o mapa da Puma. O jogo é esse aqui, Puma in the Land. Pra ganhar o item desse mapa é muito, muito fácil mesmo. Você vai começar a falar com esse mocinho bem aqui e vai colocar em Next. Só ir clicando em Next, pessoal. Ele vai estar te levando pra essa partezinha que seria ali pra você assinar um contrato. E ele tá falando aqui sobre este contrato. Você vai esperar alguns segundinhos, onde vai falar aqui com o Contractor Wilson. Você vai vir dando Next e só clicar aqui pra tá assinando nesse botãozinho verde. Vai parecer que você tá já assinou, e aí você vai esperar mais algumas palavrinhas e vai tá recebendo aqui os itens grátis. No caso é um item grátis, e olhem só que eu recebi até mesmo o meu emblema com o item grátis, pessoal. É só isso, nem precisa abrir tudo isso aqui, você já pode sair do jogo. E tá aqui, pessoal, esse chapéu bem bonito vermelho da Puma. Dá pra fazer vários itens muito legais com ele. Umas skins muito bonitas, inclusive. Vamos agora para o jogo que se chama Dance for You GC. Vamos estar entrando neste primeiro mapa bem aqui, pessoal. Já entrei dentro do mapa, pessoal. E é muito simples. Pra ganhar os itens, é só a gente clicar aqui pra ficar dançando. No meu caso, eu tô fazendo essa dança do peixe pra fora d'água. É muito engraçado mesmo, pessoal. E pra gente conferir
Compre os itens é só clicar no GC Store e aqui você consegue ver alguns dos itens grátis. Inclusive tem até mesmo cabelo grátis. Olhem só esse cabelo, que bonitinho. Ele é um cabelo feminino que ele é metade rosa com metade amarelo. E ele tá com 115 ali ainda de estoque. E precisa dessa quantidade ali de troféu. E tem outros itens também. Esses itens aqui você precisa estar colocando com a roleta, tá vendo bem aqui? Então você tem chance também de estar ganhando. Mas sempre tá tendo itens novos grátis nesse mapa. Inclusive, pessoal, se eu vir nessa partezinha bem aqui, a gente vai ver que tem outros novos itens pra chegar. Olhem só, tem roupas e até mesmo algum item diferentão pra chegando. E outras formas pra você conseguir mais pontos, além de ficar aqui dançando, é conseguindo apertando esses botões que ficam aparecendo na tela, que também dá um pouquinho mais de dinheiro. Outra forma é também com a roletinha. Inclusive, com a roleta você consegue estar também ganhando ali a possibilidade de ganhar mais itens grátis. No caso, tanto esse cabelo quanto este cabelo. Eu ganhei ali uma quantidade de 50 troféus. E outra coisa também é os Daily Rewards. Todo dia que você entra no mapa, você consegue estar coletando uma dessas dailies. E aqui, pessoal, você também consegue pegar algumas dailies depois de a cada 3 dias. Eu consigo até pegar ali o total de 30 de rodadas na roleta. É bastante coisa. E também, se a gente ficar um tempo jogando no mapa, a gente consegue. E são itens muito bonitinhos mesmo. E tem até mesmo esses pets, que são bem úteis e ajuda bastante. Vamos agora para o próximo jogo, que se chama o GC Math Race. Vamos estar entrando neste primeiro mapa do GC Math Racing Wonder Games. Esse aqui, pessoal. Beleza, pessoal? Já entrei no jogo e tudo que a gente precisa fazer é estar fazendo ali uma corrida de matemática. É bem simples. Vai fazer aqui um cálculo que a gente precisa resolver. No caso, 3 mais 3, que seria 6. E aí você vai ter que parar ali no resultado correspondente. No caso, é esse bem aqui. Eu tentei pular, mas não deu certo. E aí você tem que tentar chegar até o final. Deixa eu ver se eu consigo mostrar ele pra vocês. Você tem que chegar até esse troféuzão bem aqui. Chegando nele, você consegue estar ganhando um troféu, que ele vai acumular bem aqui. E a gente também tem ali a parte da Daily Spin. Todo dia você consegue estar tendo uma rodadinha na roleta. E você também consegue estar ganhando uma quantidade de pontos. E ajuda bastante. No caso, eu consegui 2.000, que são esses timers. Os timers você ganha de ficar no mapa. E ali, pessoal, desse lado aqui, a gente consegue conferir o GC. No caso, é esse lindo cabelo. Ele está custando agora 1.250.000.000 de timers. Então, você pode ficar aqui parado, esperando ali o timer. Caso você queira esperar, você pode ficar no FK Mode. Exatamente assim, que ele não desliga o seu computador. E é muito mais fácil. E pessoal, esse daqui é o cabelo. Ele é preto com as pontinhas vermelhas. E além disso, tem um lacinho muito bonitinho aqui. Ele é muito fofo e vale a pena vocês também estarem pegando ele, pessoal. Se você chegou até nessa parte do vídeo, comente a palavra laço aí nos comentários. Eu vou estar dando um likezinho em todo mundo que comentar. Quero ver se você realmente é um lindo, uma linda, assistir os vídeos até o final. Então esse foi o vídeo, espero muito que vocês tenham gostado. Comente aí qual foi seu item favorito e qual você vai tentar pegar. Já deixa o like, se inscreva no canal, estamos rumos aos 300 mil inscritos. E se você puder colocar no botão Hyper, vai me ajudar muito, pessoal. Super beijo, até o próximo vídeo e tchau, tchau!